Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje nós vamos dar a continuidade do programa passado, né? Que é os blocos que eu expliquei sobre as células, como que é um bloco. E só para a gente poder voltar, para você não se perder, eu vou estar passando para você de novo as medidas do que foi cortado, como que eu cortei, para a gente poder estar aí recapitulando o que aconteceu no programa passado, tá? Então vamos lá. Então eu iniciei aqui o corte, que foi esse tecido aqui, que é de 7 por 7, né, no verde, e esse que é de 7 por 10,5. E eu ainda expliquei para vocês, se você quiser aumentar, como que você aumenta? É uma medida e meia, você aumenta aqui. Então se você aumentar para 8, você vai fazer uma medida e meia. Então 8 mais 4 seria 12, tá? Então seria 8 por 8 no verde e aqui 8 por 12. Então sempre quando for aumentar, uma medida e meia. Tá, então nós fizemos isso daqui duas vezes e a gente costurou. Unimos duas peças, sempre com o verde primeiro e o bege, depois o bege e o verde. Então foi unido. Depois que nós unimos, aí nós fizemos o quê? Cortamos esse tecido na medida desse, vou estar cortando para vocês, e passamos a costura que eu vou estar mostrando aqui para vocês. Com a régua, pode ser a régua nossa de patchwork mesmo, como o desenho é pequeno. E na base de corte, que chegou lá no Novo Horizonte, gente, tem daquela azulzinha clarinha, tem dessa verde, tem de vários tamanhos, deu um pulo lá. Ó, então, nesse tecido aqui, que a gente pode falar que é um laranja, eu cortei a mesma medida do meu tecido aqui no verde e no bege, depois de costurado, tá? Só vou ajeitar aqui as laterais. Aí, o que a gente vai fazer? Nós vamos fazer isso daqui. Colocar direito com direito, vou virar no avesso, vou alfinetar. E aqui, ó, nesse ponto do encontro aqui do verde com o rosa, eu vou fazer aquele risco que vai até essa quina aqui do bege. Que foi isso que nós fizemos na aula passada. Então, recapitulando, se a pessoa estiver assistindo, vai, ela já ensinou, só tô recapitulando para quem não assistiu. E quem não assistiu, no nosso Orkut tem o programa lá gravado, é só entrar lá, assistir. Pode dar uma ligada também para a TV Paraná, pedir o vídeo, comprar os dois vídeos aí, né? Pegar um descontinho legal para um pacote de dois vídeos e guardar, porque esses blocos aqui que a gente vai estar ensinando, ele é muito especial para você estar aí apresentando na sua casa, fazer um quadro, né? Um panô, fazendo um caminho de mesa. Então você pode fazer uma coxa com vários blocos, com várias ideias. Aí nós fizemos uma costura aqui e uma costura aqui. E aqui no meio nós cortamos e separamos. E foi então que surgiu a nossa célula. Isso daqui é uma célula. Bloco seria o que a gente vai montar, né? Isso daqui seria um bloco. Ó, esse é um bloco. Uma dessa é uma célula. Porque às vezes você vai estar lendo aí e vai falar, putz, o que é uma célula? Então uma célula e um bloco, ok? Então vamos lá. Ó, então aqui que a gente pode estar montando. Hoje eu vou estar ensinando para vocês um organizador de bolsa, uma necessaire. Mas você vai poder fazer também, vou dar outras dicas, um panô, você pode fazer também um jogo americano que vai ficar uma graça, uma toalha, fazer um barrado de uma toalha. Então a ideia são em duas. Eu fiz esse bloco aqui, ó. Não tenho paciência pra televisão. Esse bloco que ele vai formar faixas. Então como que nós vamos fazer para juntar esse bloco? Então, ó, é uma brincadeira. Você vai estar virando o tecido e cada vez que você virar ele, você vai estar achando um outro bloco. Ó, ele vai formando faixas. Certo? Então aqui nós formamos uma faixa. Só que para fazer essa nossa necessaire ou um organizador de bolsa, nós vamos precisar que ele fique assim, ó. Deixa eu puxar um pouco mais para baixo. Não tenho paciência para televisão. Eu não sou audiência para. Tá vendo? A gente às vezes se perde aqui no desenho, mas é isso mesmo. Ó.
Então, esse desenho são desenhos em faixas. Nós vamos precisar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 células. Você vai fazer 12 células para formar um bloco, que esse daqui é o bloco da nossa necessaire. Tá? Então, como que eu vou unir isso daqui? Você vai unir assim, ó. Você vai unir esses dois primeiros, depois você vem e une esse aqui. Aí já vai formar uma união. Aí você vai fazer assim, a mesma coisa, nas quatro fileiras. Depois de formado esses três, aí agora a gente vai para esse passo aqui. Gente, sem falar que isso daqui é uma delícia de fazer, os blocos são muito, muito gratificantes, porque você vê o resultado assim de imediato. Ó, então o que que eu fiz? Depois que eu uni três, eu vou jogar a costura aqui. Então eu já costurei uma fileira junto com a outra. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou unir a outra fileira e a outra, que são quatro fileiras, certo? Então, gente, é essa explicação aqui, vocês já vão anotando aí, vai aparecer agora a lista de materiais e a gente já vai voltar para o segundo bloco para a gente poder já iniciar a nossa necessaire. Até já! Da costura, tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e
Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Então vamos unir, eu já uni um aqui para vocês, né, para poder mostrar. Aí eu vou unir esse com esse e depois esse por cima desse. Então vamos só verificar se é esse o bloco mesmo, é. Então, ó, coloco junto aqui e vou unir com uma medida de pé de máquina nessa lateral aqui. Então, unir mais um bloco, né, pode se chamar de um bloco, porque já tem três células unidas, e vou unir mais um aqui, ó. Quase morro, quase morro, vida sem graça se você não passa no morro. Já estou pedindo que passe um tempo, passe lá. Bom, então tá montado agora o nosso bloco. Feito nesse desenho que a gente escolheu. Aqui atrás você vai alisar, vai passar tudo certinho e tá montado o bloco. Então o que a gente vai fazer agora? Com a manta, nós vamos quiltar, só que primeiro nós vamos cortar a manta. A manta sempre, gente, sempre cortando um dedinho a mais, para toda vez que você for quiltar. Se não for quiltar, não precisa estar cortando maior. Mas como vai ter o quilt, você vai ter que cortar maior, porque senão ela vai correr. Então, ó, um dedinho, um centímetro maior. Gente, trabalhar aqui sentado mostrando pra vocês é complicado. Pra quem só trabalha em pé, é complicado. Então, às vezes vocês estão vendo que eu tô virando o braço pra cá, virando pra lá, porque não é o costume. Até eu montei aquele outro cenário pra poder apresentar mais o programa em pé aí com vocês, pra estar apresentando melhor. Ok, então cortamos a manta maior, agora a gente vai colocar alguns alfinetes para poder estar fixando. E vamos para a máquina quiltar. Eu já ensinei programa passado, aquele programa do cachepô. Quem quiser rever o programa, que eu dei uma explicação, que é o do cachepô, sobre o quilt, né, qual o material, pode estar entrando em contato com a TV Paraná e comprando esse DVD para você poder quiltar aí na sua casa com facilidade, saber os materiais que você vai ter que comprar. Bom, gente, então essa linha aqui é uma linha de bordado, tá? Que eu gosto muito de utilizar a linha de bordado ou a linha 100% algodão. Aí vamos lá. Eu vou iniciar aqui, ó. Eu vou dar uns três pontinhos, ó, e já vai dar o nó. Quem quiser, puxa o fio pra cima, o fio de baixo puxa pra cima e deu um nó. E vou brincar com o tecido. Sempre tudo muito redondo. Lembrando das peças de quebra-cabeça. Com aquelas voltinhas. Quem quiser, entra no Orkut do programa, que lá tem três desenhos de quilt para você se divertir. E quilt é treinamento. Quanto menor fizer, mais bonito fica o desenho, viu? Muita gente pede para que ensine o quilt. Quilt é muito fácil, gente. Ele requer treinamento. Eu tenho uma aluna que iniciou esse bloco aqui e tá fazendo uma bolsa. A bolsa dela é preta e branca. Mas, gente, tá ficando muito lindo, lindo. E ela já tinha feito o quilt e ela tá fazendo o quilt novamente. O quilt dela tá muito bonito, tá muito bem feito. É o capricho da pessoa mesmo. Quero chocolate. Ó,
tudo muito redondo, certo? Então, vou parar por aqui e já vou pro próximo passo. Bom, gente, ó, agora eu tô com uma outra peça aqui que eu já tinha quiltado para poder antecipar aí o programa para vocês. Só que esse daqui eu formei um outro bloco. Como que monta esse bloco aqui? Seria assim. Só quero chocolate. Então você vai estar formando ele desse jeito aqui. Pera aí que eu coloquei esse errado. Esse é assim, isso. Ou você vai se preocupar assim, ó, formando dois, né, do verde aqui e dois do laranja aqui. Então esse bloco foi formado desse jeito. Então eu fiz a mesma coisa, ó. São 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Aí, depois de quiltado, eu vou cortar aquele excesso da manta e vou vir com uma costura reta aqui e aqui, porque eu já vou começar a montar a nossa necessaire. Então, vou passar a costura reta aqui e aqui e vou fazer a caixinha de leite. Acompanhem comigo. Chocolate, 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 eu só quero chocolate. Então, vamos fazer a caixinha de leite. A gente marca aqui o final, ó, depois de costurar as duas laterais. Caixinha de leite, encontrar esse risco aqui com essa costura aqui. Então, com a mão por dentro, eu vou abaixar. E eu encontrei o risco com a costura. Então, eu vou estar descendo 2,5. Só quero chocolate. Esses 2,5 eu posso estar passando uma régua aqui para a gente poder saber onde é que vai passar essa costura. Vou colocar um alfinete porque eu vou arrumar o outro lado. Do outro lado a mesma coisa, ó. Risquei com lápis 6B ou com giz e vou encontrar esse lado aqui de cima com essa costura da lateral. Não tem segredo. Abaixei, vou marcar 2,5. Ah, mas eu quero mais funda. Pode colocar 3. Pode colocar 3,5. Aceita um cafezinho? Não, eu quero chocolate. Risquei. E agora eu vou passar uma costura em cima aqui desse risco que eu fiz a lápis. Isso é a caixinha de leite. Esse excesso aqui que fica da costura, daqui a gente corta fora. Ele vai ficar por dentro, vai ter um forro. Não precisamos deixar esse excesso e vou desvirar para o lado direito do tecido. E aqui já está se formando a nossa necessaire. Essa necessaire é muito fácil, muito rápido, ela é meio, é quase igual o cachepô. Poderíamos fazer um cachepô? Poderíamos. Então, feito aqui a necessaire, eu vou estar cortando o tecido de para o forro. Não é que tecido de forro, aquele tecido textolém, não. Você vai cortar no tecido 100% algodão. Se é uma coisa de qualidade, você faça com tecido 100% algodão. Agora, se for uma coisa que não vai aparecer, vai ficar lá por dentro, ninguém vai ver, você pode até colocar o textolém. Nesse caso, não. 100% algodão. Então, o que, que eu vou fazer? A mesma coisa com esse tecido. Eu tirei a mesma medida do que, da hora que ele estava ali aberto, separei ele, né, cortei ele no meio, vou passar uma costura nessa lateral aqui e vou fechar um pouquinho aqui para formar a caixinha de leite. Então, ó, recapitulando, o que, que eu fiz aqui no forro? Cortei no mesmo tamanho do tecido aberto, separei, abri o meio dele. Deixa eu tirar esse excesso de tecido aqui. Costurei as duas laterais e costurei, ó, um pouquinho até um pedaço, um pouquinho até outro e deixei uma abertura aqui. Por que essa abertura? Porque eu vou estar desvirando. Então, eu vou estar vestindo ele aqui dentro e depois eu tenho que desvirar. E por que que eu fiz essa costura aqui embaixo? Porque eu não tenho como deixar ele vazado, porque eu vou fazer a caixinha de leite nele também. Então, a mesma coisa. Só que aqui eu não preciso riscar, que aqui tem uma costura. Eu vou encontrar essa costura com essa costura. Gente, é muito fácil, ó. Encostar essa nessa. Então, eu coloco o dedo
E vou encostá-la aqui, ó. Eu vou sentir ela aqui por dentro, ó. Ela vai estar encostando na costura. Encostado na costura, nós vamos descer a mesma quantidade. 2,5. Vou estar tirando esse excesso aqui, ó. E agora eu vou estar vestindo, ó, do lado direito já. E esse aqui ainda tá do lado avesso. Eu vou vestir ele do lado avesso mesmo. Quem assistiu o cachepô, é o mesmo processo do cachepô. Só que o cachepô virou, ele dobrou pro lado, né? Aqui não, que a gente vai pôr um botão magnético e vai virar um organizador de bolsa. Então, eu vou passar uma costura aqui agora, toda a volta. Ponto da costura, tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Passei a costura e vou desvirar aqui pela essa abertura que eu deixei. Como é bem grosso o tecido, mais a manta, é um pouco difícil de puxar, mas ó, ele vem na boa. Meu cabelo engraçado, proibida pra mim. Agora que a gente vai colocar o botão magnético. Depois nós vamos passar uma costura aqui, porque se eu passar essa costura aqui, depois é difícil de encaixar o botão magnético. Então já vamos colocar um alfinete aqui para segurar a borda. E já vou estar colocando o botão magnético. Eu nem sei o seu nome. Se não eu, quem vai fazer você feliz? Se não eu, quem vai fazer você feliz? Eu vou achar o meio, pegar aqui de uma costura até a outra. Então, deu 32. Eu me flagrei pensando em você, em tudo que eu queria. E vou estar marcando aqui pra gente colocar. Vou estar fazendo um piquezinho. Só para mim saber onde que é os 32. Então vamos lá, ó. Marcamos aqui, deu 32. Então 16, ele vai ficar mais ou menos, ó, aqui. Tá? Então eu vou descer 3 no rumo dessa marcação que eu fiz os 16. Então vou descer 3 aqui e vou fazer a mesma coisa do outro lado, que eu vou achar o 16. Achei o 16, vou riscar o 16 e desço o 3 também. E a gente vai pôr o botão de dentro pra fora. Vou mostrar pra vocês já. Eu me flagrei pensando em você. Em tudo que eu queria te dizer. Ó, tem a travinha. Duas travinhas. E a base. Agora, com o abridor de casinha, eu vou abrir, vou fazer duas aberturas. Tem
também, gente, aquele outro que não é um botão magnético, ele é... Ele é pratinha também, eu não sei o nome dele, mas tem lá no ponto da costura. Você costura ele à mão, você não precisa fazer esse rasgo. Ele já vem as aberturas e você prega ele à mão. Ó, vamos rasgar ele aqui. E porque ele é um tecido muito fino, ó, vou até aproveitar esse pedaço aqui. Como ele é um tecido muito fino aqui, eu vou pôr uma proteção. Eu vou pôr essa proteção aqui e aí que eu vou encaixar a minha pecinha de dentro pra fora. Ó, tudo pelo buraco, ó. Coloquei a mão lá dentro do buraco. E aqui eu vou fazer a aberturinha pra gente poder encaixar o nosso botão magnético. Desculpa, estou um pouco atrasado. Ó, eu vou encaixar primeiro aqui. De dizer que andei errado e eu entendo. Ó, encaixei ele dentro do forro e agora eu vou colocar essa proteçãozinha aqui que a gente está reaproveitando, que foi o pedaço que nós cortamos da caixinha de leite. E com a travinha, com uma ferramenta, né, que dê para fechar, você vem e fecha. Eu vou estar fechando aqui na tesoura mesmo. Mas quem tiver um alicatinho de bijuteria, pode ser ele mesmo. Nossa, bem que na tesoura ele fecha também, legal. Então, coloquei de um lado. Ó, tá colocado aqui de um lado. Agora eu vou fazer a mesma coisa do outro lado. Vou rasgar, vou pegar esse pedacinho aqui. Ó, onde eu fiz a marcação do 16, eu vou fazer um rasguinho um pouquinho de um lado e um rasguinho um pouquinho aqui do outro. E lá por dentro, já fico com a mão para esperar essa chapinha aqui. Algumas roupas penduradas, será que eu sei? Então já coloquei o botão magnético dos dois lados e agora eu vou passar a costura trabalhada aqui. Amor, eu sinto a sua falta e a falta é a morte da esperança. Como o dia que roubaram seu carro, deixou uma lembrança. Que a vida é mesmo coisa muito frágil, uma bobagem, uma irrelevância. Diante da eternidade do amor. Enquanto você me procurava, e o que eu te dei? Foi muito pouco, quase nada. E o que eu deixei? Algumas roupas penduradas. Será que eu sei que você é mesmo tudo aquilo que me faz? Gente, então esse buraco aqui, ó, agora você vai fazer o fechamento dele aqui com o ponto invisível. E vamos finalizar aqui a nossa obra, que é o nosso bloco, que começou, né, no programa passado e finalizamos nesse. Essa daqui é o nosso, pode ser um organizador de bolso, uma necessaire, você pode pôr um fuxico, que seja uma das três cores. Aí vai da brincadeira aí de vocês, tá? Então esse daqui foi a nossa ideia para poder fazer o bloco. Você pode fazer uma bolsa, você pode estar fazendo também um jogo americano, que vai ficar muito bonito, um panô. Então a ideia de hoje foi essa e eu espero vocês toda quarta-feira às 19h30 aqui na TV Paraná com uma nova ideia, uma coisa nova aí para vocês estarem aprendendo. Até lá, um beijo e a gente volta. De onde é?
que vem esses olhos tão tristes? Vem da campina onde o sol se deita, do regalo de terra que o teu dorso ajeita, e dorme serena no sereno sonha. De onde é que salta essa voz tão risonha? Da chuva que teima, mas o céu rejeita.